Nós já vimos como a irrigação pode fazer a diferença na produção de leite a pasto. Agora vamos conhecer mais sobre fertirrigação no milho, com a experiência de uma família de Campina das Missões. A gente tem o hábito de manhã de acordar um pouco mais cedo, principalmente a esposa, a Ivone, que acorda mais cedo para tirar leite. E depois a gente se reúne para tomar café. E depois o Paulo, que lida com a suinocultura e com lavoura, ele vai para as granjas e eu fico mais em roda do pátio e aqui em roda da casa. Então a gente envolve todo mundo, mas cada um no seu tempinho, né? Então tem ela, a Ana, que começa um pouco mais tarde por causa da criança, mas a gente vai tocando desse jeitinho mesmo. Eu cuido mais da granja de porco, nós estamos suindo junto na propriedade. E também cuido da lavoura. Para fazer todo o trabalho valer a pena, é preciso resultado. E para isso, a família adotou a irrigação a seu favor. No ano que nós foi implantada a irrigação, tinha bastante chuvarada. E daí nós ficamos sabendo do programa, que o governo do estado tinha um programa bom para irrigação e fertirrigação. Daí nós procuramos o escritório da matéria aqui de Campina das Missões, que era o Valmir Tume, nós procuramos, o Antônio. E aí eles nos indicaram que tinha um programa que tinha 20% de subvenção, 2,5% de juro. E aí nós decidimos fazer, né? Porque muitas vezes, em primeiro lugar, nós queríamos fazer só fertirrigação. Mas daí tinha o programa incluía a irrigação junto. E daí nós decidimos botar um açude aqui, implantamos o açude e foi feito o projeto, implantamos tudo. No primeiro projeto foi feito 14 hectares de irrigação. E aí depois já foi ampliado duas vezes e que no primeiro projeto deu muito certo e nós decidimos ampliar duas vezes. E até hoje nós estamos satisfeitos. Hoje nós temos 21 hectares irrigados. Soja, milho e trigo. O trigo praticamente não é irrigado, só usamos a fertirrigação. E no milho a fertirrigação e a irrigação. E na soja é só mais a irrigação, né? E nos últimos anos, quando deu essas secas violentas, né? A gente viu a diferença, porque nós plantamos uma área sem irrigação e a outra com irrigação. Isso deu uma diferença de no mínimo 60, 70 sacas por hectare, que deu de diferença. Uma área, mesmo adubo, mesma semente, mesma população de planta por metro linear, na irrigação deu 173 sacas por hectare. E sem irrigação ela chegou a 100, 101 por hectare. Os aspectos que essa família fez que essa família fosse investir em irrigação, acredito que foi porque mais uma vez perderam uma lavoura, né? E a divulgação que a Emater tinha feito na época em aderir ao programa Mais Água, Mais Renda, né? E a disponibilidade de ter um benefício de uma subvenção. Então, a partir do momento que instalaram esse sistema de irrigação, a propriedade teve grandes avanços, né? Principalmente na garantia de colheitas, né? E também na economicidade. Mais do que o aproveitamento da água, se aproveitou o potencial da suinocultura para investir na fertirrigação. Do que hoje eles fazem a distribuição do esterco líquido através do mesmo sistema de irrigação, diminuindo muito os custos em relação à distribuição dos dejetos suínos. Nós implantamos a irrigação e depois disso a gente percebeu que era bem vantajoso, porque a gente pegava e usava caminhão para transporte dos dejetos e isso nos acabava, dava um transtorno bem grande, estragava bastante a área de terra, né? Socava muita lavoura. E depois a gente só usa mais o canhão que distribui os líquidos, né, para a lavoura e a gente notou que deu uma diferença muito grande. Principalmente em custos, né, a gente gasta bem menos, né, com energia. A gente tem energia solar, né, que produz, que
não tem tanto custo tão alto, né? Pagar caminhão eu ia gastar R$2.700 para levar esse número de litros por hectare. Não, para 7 hectares eu ia gastar R$2.700. E assim eu gastei R$190 em luz. Ainda nós tivemos a diferença da colheita naquela área que foi irrigada e esterco, irrigação e fertirrigação, com uma área comparada ao lado que produziu 170 sacas de milho por hectare, a outra não chegou nem a produzir 100 sacas por hectare.